Tem um montão de gente por aí querendo descobrir o segredo do sucesso, o segredo da prosperidade, o segredo de se ganhar mais dinheiro, mas elas estão se esquecendo, essas pessoas se esquecem de um fator primordial para que tudo isso possa acontecer, que é a sua autoestima. Olá galera, sejam bem-vindos a mais um vídeo do Sucesso Agora. Aqui é Thiago Simões. Eu acho que você deve concordar comigo que a pessoa que tem uma autoestima baixa, é até uma coisa esquisita de falar, é uma autoestima baixa, ela dificilmente vai conseguir chegar a algum lugar, né? Vai conseguir galgar algum posto que ela deseja. E eu tenho visto isso de maneira, infelizmente, muito generalizada nas pessoas que eu tenho contato, né? As pessoas estão cada vez mais pessimistas, né? Acho que também por conta de tanta tragédia, né, que se fala na mídia, né? A economia dando problema, as pessoas às vezes perdendo dinheiro, né? A inflação voltando, né? O crescimento econômico não sendo tão sustentável assim. E eu acho que essas pessoas acabam ficando com autoestima muito baixa, acham que não dão conta do recado, não dão conta de conseguir fazer as coisas acontecer. Então, eu resolvi fazer esse vídeo também porque eu recebo uma quantidade enorme de e-mails de pessoas que me procuram, que vêm falar comigo, que não acreditam mais, né? Eu vou ser bem sincero, quando a pessoa, às vezes eu indico alguma oportunidade de negócio, alguma coisa que a pessoa pode fazer, e quando a pessoa me manda um e-mail, me procura dizendo: "Ah, mas eu não acredito nisso, Thiago, você está falando bobeira, besteira, isso daí eu não acredito", eu até não fico tão constrangido, eu não fico tão chateado. Agora, quando a pessoa, ela me procura e fala: "Olha, eu acredito que isso é um bom negócio, eu acredito que é legal isso que você está falando, mas não é para mim. Eu não acredito que eu consiga desenvolver aquilo que você está falando. Eu acho que eu não tenho capacidade." Isso aí sim me incomoda, porque qualquer pessoa consegue atingir os objetivos que ela deseja se ela se propor a conseguir. Se ela tiver realmente o desejo, né, e tiver uma autoestima, saber que ela tem condições. Então eu vejo que a autoestima das pessoas tá cada vez mais embaixo, né? E eu gostaria de propor um segredo aqui que funcionou para mim. Eu era uma pessoa que tinha autoestima muito baixa há um tempo atrás, extremamente tímido. Na escola era uma pessoa muito tímida, né? Não conversava com muitas pessoas, né? Tinha o meu círculo de amigos ali, mas era ficava só naquilo, né? Quando eu tinha que conversar com alguém diferente, me dava um suador e tal. Então eu gostaria de propor algumas coisas aqui para vocês. É claro que tudo começa na questão da confiança, você acreditar que você é capaz, e aí você lê, né, esses livros de autoajuda, falando: "Não, você tem que acreditar no seu taco, saber que você é especial, você é único." Eu acho isso muito legal, mas às vezes não tem uma aplicação muito prática na sua vida. Então, a dica que eu quero dar para você é que você faça as coisas que são desconfortáveis para você um pouquinho de cada vez. É isso que me salvou, literalmente salvou a minha vida, foi fazer aquilo que eu tinha medo de fazer, mas não de uma forma massiva, né? De uma forma paulatina, até que eu me sentisse um pouco mais confortável de fazer e ela se tornou uma coisa completamente natural. Eu me lembro que há muito tempo, quando eu comecei a desenvolver negócios de marketing e rede, acho que eu já comentei isso aqui no canal do Sucesso Agora e já escrevi isso também no blog do Sucesso Agora. Eu me recordo da primeira ligação que eu tinha que receber, né? Existia ali um certo padrão, né, de comportamento que a gente tinha que fazer e que a gente recomendava negócios. Eu estava particularmente num negócio, isso no ano de 2000, ou seja, no momento que eu faço esse vídeo já faz 13 anos isso. E a pessoa tinha que me retornar para falar das dúvidas dela. Ela recebia uma fita, VH, era fita, ainda não tinha DVD ainda na época, né? Uma fita cassete, né, para escutar. Muitos aqui não sabem nem o que é fita cassete, né? Uma fita VHS, né, para colocar no vídeo cassete, ali num livretinho. E essa pessoa tinha que me retornar para tirar as dúvidas e para eu saber se ela tinha interesse em trabalhar comigo no meu negócio, desenvolver meu projeto. E eu me recordo que eu fui na. Tinha uma sala enorme na frente da minha casa. E eu fui treinar com meu irmão tinha 11 anos nessa época, e eu ficava treinando com ele o que eu deveria falar. A gente tinha um script para seguir,
E tinha um horário marcado, não me recordo qual era o horário, acho que era 3 horas da tarde, se não me engano. Então, acho que era 2 horas, eu já estava ali treinando, treinando, né? Como a gente começou a fazer uma simulação ali, né? De chamada, né, pro telefone. E eu treinei, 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 eu estava com as mãos geladas, eu estava suando frio, literalmente, morrendo de medo daquele telefonema, né? Porque eu queria fazer aquilo acontecer, mas eu tinha uma dificuldade enorme de conversar com pessoas, principalmente de tratar de negócio. O que aconteceu foi que o telefone tocou, eu apavorado, eu peguei o telefone. E o que acontece é que acabou dando certo, a pessoa acabou se interessando, querendo trabalhar comigo, e foi uma coisa muito, muito legal. Isso foi acontecendo de novo, e de novo, e de novo, até que não se tornou um problema. E isso realmente me trouxe bastante dinheiro, me trouxe bastante... Eu pude ganhar bastante dinheiro por causa disso, porque eu me propus a fazer alguma coisa que eu tinha dificuldade, né? E isso daí começou a levantar meu moral. Eu comecei a, poxa vida, se as outras pessoas estão conseguindo, eu também posso. E eu comecei a me destacar nas coisas que eu comecei a fazer, simplesmente pelo fato de eu começar a fazer as coisas que eu não gostava. A mesma coisa me vem aqui à mente, uma alusão da pessoa andar de bicicleta, né? A criança, quando vai andar de bicicleta, é difícil. Às vezes ela olha a bicicleta, ela não se conforma como é que a bicicleta para em pé. Ela andando, ela vai cair. E acontece que ela cai mesmo. E a gente tem que deixar cair e levantar. E é só assim que a criança vai aprendendo a andar de bicicleta. Até que chega uma hora que não é mais problema. A pessoa não pensa, quando você aprende a andar de bicicleta, você não pensa mais nas forças da física, né, que possibilitam a bicicleta ficar em pé e não cair. Você simplesmente pedala, a bicicleta vai. Então você se sente, a tua autoestima melhora, você se sente capaz de fazer. Então, eu não sei... qual é o teu problema, se você tem algum problema de autoestima? Seja conversar com as pessoas, seja às vezes falar em público, seja às vezes deixar de falar às vezes com um cliente que você tenha, aquele cliente às vezes chato, aquele cliente complicado, você evita de falar com ele porque às vezes você tem medo e tal. Eu não sei qual é o teu problema, né, de autoestima. O conselho que eu dou para você, além de todos esses que eu falei, né, você acreditar em você, saber que você pode e tal, é que você faça. Faça, mas aos poucos, né? Não comece fazendo de uma forma muito grande, porque senão você vai se afogar, você vai se sentir sufocado, né? Mas comece a fazer aos poucos. Todos os dias faça coisas que sejam desconfortáveis para você, até que você perceba que sim, você é capaz, que sim, você dá conta do recado, e aí sim as coisas vão começar a acontecer para você, você vai se tornar uma pessoa melhor, a tua postura melhora, né? E as coisas realmente começam a acontecer, e aí sim você pode buscar outras coisas para que você tenha sucesso, né? Então, eu acho que a autoestima começa antes de qualquer coisa. Antes de você, eu falo muito a respeito de negócio de marketing rede aqui, de internet marketing, de sistema de afiliados, de trabalho online. Então, antes mesmo de você querer descobrir técnicas para você gerar tráfego para os seus sites, antes mesmo de você querer descobrir técnicas de vendas, né, para o que você vai falar com os seus clientes e tal, antes mesmo de tudo isso, eu acho que a coisa basilar é você ter uma boa autoestima, saber realmente que você é capaz. E a dica que eu dou é você fazer pequenas coisas todos os dias, coisas que você não gosta de fazer, até que elas se tornem confortáveis. Beleza? Faz sentido? Se você quiser deixar seu comentário, sua contribuição, alguma dificuldade que você teve na vida, eu falei dessa dificuldade que eu tinha de falar com as pessoas, mas pode ser que a tua dificuldade seja outra. Se você quiser colaborar, por favor, deixe seus comentários abaixo. Se eu estiver no canal do YouTube, dê um like lá, dê um joinha lá para ajudar na divulgação, realmente eu vou gostar bastante. É isso então a mensagem que eu gostaria de passar para vocês. Um grande abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau.